Oi, gente linda! Tudo bem, galera? Muito prazer, viu? Eu sou o Alexandre Alarcão, Cake Design. Você está no meu canal. Sejam bem-vindos ao Receitas de Alexandre Alarcão. Bom, garoto genial, de barba e de bigode, pra ser original, faz tudo quanto pode. Na praia ele anda quase nu. Para a nossa receita, você vai precisar de 4 colheres de sopa de manteiga ou margarina, 1 colher de sopa de fermento, mas não é uma colher de sopa cheia não, uma colher de sopa rasa, viu? 1,5 xícaras de chá de leite, leite temperatura ambiente, 3 xícaras de chá de farinha de trigo, 3 ovos clara e gema, 2 xícaras de chá de açúcar refinado e 3 colheres de sopa de chocolate em pó. A minha referência de xícara é este copo de 240 ml, o famoso copo de requeijão que você deve ter aí na sua casa. Então, partiu o preparo e a forma é uma forma redonda, já untada e enfarinhada. E aí, pessoal, gostou de aprender a fazer essa delícia que me deixou com água na boca? Fica com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!